I make my alchemy on the planet, the land and water comes together, now thoughts can be prevented. E que todas as minorias sejam respeitadas e ajudadas pelo sistema que até então as tem oprimido. Consiste en que exista la igualdad social, en que haya un equilibrio entre los recursos y los seres humanos, que se pueda hablar más sobre los temas de desarrollo y población, así sea también sobre sexualidad y educación en salud. Queremos un mundo perfecto, pero hablar de perfección es algo muy, muy, muy utópico. Pero sí se puede lograr mejorar y hacer un buen cambio para que la sociedad sea más llevadera para todos. Mi nombre es Joan Soto, de Puerto Rico. Oi, meu nome é Flávia, eu estou aqui representando o meu programa de pós-graduação em recursos genéticos digitais na Universidade Federal de Sul. Quero aqui na minha de hoje é manter 100% da nossa floresta de mulher. E o que você quer fazer? Thank you.
profissões agrícolas. Nosso país, por exemplo, o Brasil, forte, se destaca no cenário internacional de exportação de gêneros agropecuários, mas ainda assim nós temos o problema da fome. Porque o problema da fome, ela está embasado na má distribuição de renda da população. E não adianta nós ficarmos tapando os buracos, usando um projeto ali ou outro aqui. Não que isso não ajude, porque é muito importante, tanto a conscientização quanto a ação e mobilização, tanto da parte estatal quanto da parte da população civil. Mas sim, tem que haver um grande projeto. Nós não estamos querendo plantar marxismo de novo nem nada, mas pelo menos em alimentação, uma distribuição igualitária, junto com todos os direitos humanos das pessoas, é imprescindível para o bem-estar da sociedade. Porque a partir do momento que nós vemos condições para essas pessoas, estão passando por uma situação difícil de se integrarem nesse mundo, de terem um alimento, de promover uma situação digna de vida para elas, nós podemos fazer coisas maravilhosas, desenvolver nossa economia, nos tornarmos de fato um país de primeiro mundo. Meu nome é Alessandro Antônio de Oliveira, sou de São Paulo, capital. O futuro que queremos, uma política sem corrupção, igualdade social, mais humanidade e não a desumanidade. Sou da Juventude Revolucionária do Brasil, por um Brasil sem burocracia e um mundo sustentável para todo ser vivente. Dignidade, sem fome, sem desemprego, mais faculdades públicas, escolas técnicas, sem preconceito, sem racismo. Agora eu vou cantar o hino nacional, que é muito importante. O hino nacional fala sobre igualdade, liberdade, amor, esperança, futuro, grandeza e pátria. Nossos políticos, acho que infelizmente esqueceram dessa parte, entendeu? Da igualdade, da liberdade, do amor, da esperança, do futuro, da grandeza. Talvez eles esqueceram da grande maioria, né? Da minoria eles sempre lembram. A história do hino nacional, a letra do hino nacional do Brasil, foi escrita por Joaquim Osório Duque Estrada, em 1870 a 1927. E a música é de Francisco Manuel da Silva, 1795 e 1865. Se tornou oficial no dia 1º de setembro de 1971, através da lei número 5.700. Ouvir os de Ipiranga, margem esplácida de um povo traidor. Ouvir os de Ipiranga, margem esplácida de um povo heróico, brado retumbante. É o sol da liberdade, raios fúlgidos, brilhou no céu da pátria nesse instante. Seu penhor dessa igualdade, conseguimos conquistar com braço forte. Em teu seio, ó liberdade, desafio nosso peito à própria morte. O pátria amada, idolatrada, salve, salve. Brasil, um sonho intenso, raio vive. Que amor e que esperança a terra desce. Em teu formoso céu, um sonho límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, és belo, és forte, bate o pago do colosso. E o teu futuro espelha essa grandeza, terra adorada. Entre outras mil, és tu, Brasil, ó pátria amada. Os filhos desse sol és mãe, gentil, pátria amada. Brasil, deitado eternamente, vence o esplêndido ao som do mar e à luz do céu profundo. Fulguras do Brasil foram da América, iluminando o sol do novo mundo. Do que a terra mais garrida, teus risonhos lindos campos têm mais flores. Nossos bosques têm mais vida, do teu seio mais amores. Pátria amada, idolatrada, salve, salve. Brasil, de amor eterno seja símbolo, vou louvar o que o sustenta estrelado. E digo o verde louro desta flâmula, mas no futuro e glória no passado. Se ergue da justiça, a clava
pessoa forte, verás que o filho tem um longe a luta, quem teme quem te adora, a própria morte, ó pátria amada, idolatrada, terra adorada, entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada, os filhos desse sol és mãe, gentil, pátria amada, Brasil, Brasil revolucionário. Que escreva as dores do povo, é dizer que na
as linhas da vida. Nós no estado do Pará não queremos mais escrever sobre sangue. Eu, enquanto poetisa do estado do Pará, não quero mais esses meus versos, população, escrever esse sofrimento, trabalho escravo e morte no campo. Enquanto poetisa e filha de um estado riquíssimo em minerais, de um estado riquíssimo em florestas, eu quero escrever uma nova história. Mas eu vejo que os anos se passam e esta poetisa que quando ainda criança escrevia nas periferias do estado do Pará vai continuar escrevendo só tragédia. Porque os caminhos que este país está tomando e os caminhos que nós estamos vendo, eu tenho percebido que muitos versos tristes serão escrevidos nas terras da Amazônia. Assim como os versos de João Batista, de Irmã Dorothy, de Zezinho, de tantos outros que morreram para que naquela terra tivéssemos dias melhores. Então, ONU, então, Estados Unidos, Barack Obama, Dilma, seja quem esteja nos ouvindo, repense. Que desenvolvimento é esse? Para quem? Para a morte ou para a vida? Muito obrigada, já sonho do estado do Pará. Meu nome é Walter e vou falar aqui sobre o futuro que queremos. Vejo e acredito que o que precisamos, urgente, é economizar. Economizar para que o que nós hoje consumimos não seja o que, ou seja, ser o que consumimos seja inferior ao que seja produzido. Ou seja, a produção tem que ser maior que o consumo para que a nossa sustentabilidade seja uma realidade. Porque onde podemos? Onde podemos economizar? Podemos economizar na água. Vamos começar pela água, porque a água é vida e sem água não há como a sobrevivência do nosso planeta. Como é que nós podemos de início economizar a água? Vamos para um prédio. Nós temos um prédio onde nós temos a água que tomamos em banho, ela pode ser reciclada para ser utilizada no vaso sanitário. Ah, mas isso é muito difícil fazer. Não, não é muito difícil de fazer. Isso é fácil fazer. Como fazer? Todos os banheiros de todos os prédios, de onde eles estão? Estão numa área de serviço. Não é verdade? Os banheiros estão sempre voltados para uma área de serviço. Assim como as cozinhas, estão tudo ali dentro de um vão do prédio. Essa caixa d'água, dessa água reciclada, ficaria e viria por esse cano passando por ali. Então, ou seja, água da cozinha, água do banho, poderíamos... A água que nós lavamos a roupa pode ser voltada para a caixa e a água que nós tomamos banho. Então essa água nós vamos utilizá-la para... na descarga do nosso banheiro. Outra coisa, esse é um fato. Agora, como é que a gente viabiliza esse projeto, esse recurso para os condomínios? O condomínio que fizer esse projeto pode ser ressarcido através do IPTU. Uma cota do IPTU, para então eu pago para o dono de IPTU R$1.000. Então, opa, meu prédio então tem lá 50 moradores. Então nós arrecadamos por ano 50 mil. Um projeto desse fica quantos mil? Fica 25 mil? Ótimo. Então nesse ano do projeto eu vou pagar o quê? Vou pagar só R$500, nós vamos aí arrecadar 25 mil e vamos pagar 25 mil. Pagamos o projeto. Então a cidade entrou nesse processo de economia de água. Acho esse processo muito bacana. Agora eu tenho outro. Mas esse recado é para o seu Eike Batista. Um dia eu estava numa espera de clínica odontológica, abri uma revista e vi lá. O seu Eike Batista estudava na França e descobriu que tinha alguma coisa na Amazônia que ele poderia ir lá explorar e que lá tinha ouro. Então aí ele veio correndo, abandonou os estudos na Europa e veio correndo atrás do metal precioso que é ouro. Então agora, seu Eike Batista, vai o meu recado para o senhor. Admiro muito o senhor. Sou botafoguense assim como o senhor. O senhor casou com uma das mulheres mais bonitas que eu adoro também, que é a Lua de Oliveira. Mas isso é outra coisa. Então olha só, o recado para o senhor é o seguinte. Onde está o ouro hoje? O ouro hoje está na cidade. O ouro não é metal, o metal está na cidade. O que se joga fora hoje é um absurdo, um desperdício. Como é que nós podemos concatenar esse ouro, esse metal, esse vidro, esse plástico através do senhor?
falou, tem todas as influências que o Estado hoje lhe provém. Então, se o senhor pegar hoje uma pequena propriedade atrás de um presídio, em que se pode ali fazer a reciclagem com a mão de obra dos presos, como é que nós vamos pegar esse material? Primeiro vamos trabalhar com condomínio. Porque condomínio, com três vasilhas, nós podemos o quê? Pegar metal, que é a lata, o vidro e o plástico. O papel, quatro. Podemos criar lá a coleta seletiva naqueles condomínios, por exemplo, Avenida Nossa Senhora de Copacabana de madrugada. Passamos na Avenida Nossa Senhora de Copacabana de madrugada com um caminhãozinho dividido em quatro partes. Esse lado do caminhãozinho vai entrar vidro, do outro lado vai entrar plástico, do outro lado vai entrar metal, do outro lado vai entrar papelão. E isso será levado aonde? Para esse centro de reciclagem, de separação, de amarramento, como é que faz esse processo, de fusão para poder ser vendido para as indústrias específicas, atrás de um presídio. Ao lado de um presídio, onde a gente passa a utilizar essa mão de obra de preto. Por que esse recado é para o senhor Eike Batista? Senhor Eike sempre Batista. Por que é para o senhor? Porque o senhor tem condições de fazer isso. Eu, com a minha ideia, eu não tenho condições de fazer isso, porque eu não tenho recurso, eu não tenho a mídia, eu não tenho o Estado para me ajudar. Mas o senhor pode fazer isso. Agora, é o ouro está aí. O senhor já imaginou o quanto nós vamos conseguir de metal, de plástico, de vidro, de papelão? O senhor já imaginou quantas pessoas no presídio nós vamos conseguir colocar para separar esse material? Bom, falei do lixo da cidade, falei da água, agora, o que mais nós precisamos? Levar para a educação o processo do que? Dos três R's. Dos três R's. Entendeu? Os processos dos três R's nós aprendemos na escola, mas assim, superficial, em ciência. Então, temos que mudar isso agora. O meio ambiente será uma matéria onde os três R's nós vamos cursar um R em cada um dos anos. Então, vamos ter três anos de aula de estudo ambiental, aonde cada aluno desse do período, seja qual, seja no ensino fundamental, no segundo grau, possa sair com um certificado que ele é formado em meio ambiente, porque ele estudou a essência dos três séculos. Esse é o meu recado para a Rio 92. Muito obrigado, espero, desculpe a minha interpretação das palavras, o atropelo das palavras, mas eu tenho uma vontade muito grande, não tem mais um. Eu tenho mais uma sugestão. Quando aqui, passei ali agora, comprei esse arco e flecha e esse anel dos índios lá do Mato Grosso, Barra do Garço, pertinho de Dourados, uma cidade que eu conheço, que diga-se de passagem, que se passa de avião lá, só tem desmatamento. Assoreou rios, não tem nada de mata ciliar, absolutamente nada. Então, dentro da Rio Mais 20, saí de casa hoje com os meus filhos e vim com essa ideia de mandar esses recados. Então, eu falei da água, acho importante a economia da água através da recuperação da água. Falei do lixo das cidades, como é que as cidades podem entrar. Agora, eu vim ali, como eu falei para vocês, e comprei esse aqui do índiozinho. Aí, brincando com o índiozinho, quando ele sorriu para mim, ele não tinha um dente na boca e o outro cariado. Poxa, é a idade da minha filha. Graças a Deus que eu posso cuidar com a minha sabedoria, dar uma boa vida aos meus filhos. Mas sim, os índios. Quando aqui chegaram os nobres portugueses, assim vou definir-los, disse, aqui tinha gente que era os índios. E hoje o que eles têm? Eles não têm nada. Eles têm uma FUNAI corrupta, como todos os outros órgãos governamentais. Então, o que a minha proposta hoje para os índios? Bom, se as cidades
estão hoje a fim de ajudar o meio ambiente, podemos fazer o seguinte: podemos pegar uma taxa do IPTU para a comunidade indígena, através de ONG, nada com o governo. Nada com o governo. Nada, porque o governo é burro. Infelizmente. Infelizmente, o governo é burro. Então, uma organização que possa definir realmente essa captação de recursos que seja levado para a comunidade indígena. Eu sugiro que isso possa ser para que eles possam ter uma sobrevivência melhor e porque lá eles consigam proteger a natureza de que tanto a gente se fala. Quero agradecer esse espaço e dizer o seguinte: seu Eike, ouça o que eu pedi para o senhor. Um abraço. Obrigado.